garoto aqui tem 13 anos, 13. Ele veio com o culto aqui, e na hora de fazer o voto com Deus, a Bíblia diz que vai estar no céu, tem que ser um coração de criança. Porque eles são presos a nada. Ele pegou o único celular que ele tinha e colocou para ofertar no altar. Quando eu vi ele pegar o celular, eu falei, ô, cadê o pai dessa criança aqui? Não, meu pai deixou. Aí o pai levantou a mão. Ele tinha um sonho de estudar numa escola que era caríssima, surreal para entrar. Ele deu o celular e pediu para estudar. Ele deu o celular. Quando foi? Quando foi quando? 10 dias depois ele fez a prova, dia 28 de outubro, ele passou. 10 dias ele fez a prova e passou. Caiu quanto? Caiu 12 mil reais da mensalidade. E ele começou a estudar segunda-feira agora. Aí depois o pai dele, que é esposo dela, acho que pegou a fé do filho.